Rapaziada, e o Serol que respondeu a farpa da Loud? Pra quem não está entendendo nada, no dia de ontem a Noise foi a grande campeã do campeonato da Lindoma. E com isso, o perfil deles oficial na rede vizinha começou a zoar o Fluxo, que era um dos times que estava disputando o título. Se liga só no que o Serol falou. Sabe por que eu xingo os caras da Loud? Eu não tô falando nada dele, mas fica me zoando. Aí eu começo a zoar de volta. Serol é chato. Por isso, mano, eu tô em paz. Aí tá mexendo. Aí daqui a pouco dá uma oportunidade, eu vou regaçar. Aí vai falar, ah lá, ó. O desumilde. Olha lá que repostar. Fã da Loud ficou dando um bate, volta pra Loud. Ai, meu amigo. O homem agora é fluxo. O homem agora é fluxo. Esqueci de falar pra ela que o lance é o lance. Não pode ter coisa.